Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Nós somos a TV Diário Sem Fim e no vídeo de hoje a gente vai estar falando para vocês o porquê que o nosso canal se desmonetizou. A gente vai estar contando o que que aconteceu, qual foi o processo e como que a gente está agora. Então fique com a gente até o final desse vídeo, a TV Diário Sem Fim está no ar. Então, gente, quando a gente fez o cadastro, né, assim que a gente começou a monetizar o nosso canal, a gente ficou com muita dúvida sobre como preencher as coisas e tal. Chegamos até a pesquisar assim no YouTube, mas ainda assim a gente acabou fazendo errado, né? Para quem não sabe, né, a gente mora aqui em Portugal e a gente acabou colocando o cadastro do nosso YouTube como Portugal. Porque a gente achou que ia vir alguma carta, alguma correspondência, e se a gente colocasse no Brasil ia dar problema, né? Caso não chegasse. Então, quando a gente fez o cadastro da monetização para receber os pagamentos, colocamos o país de origem como Portugal. Porém, começou a rodar os anúncios tudo certinho, só que quando foi para verificar a identidade, deu um erro. Por quê? Ficava pedindo aqui a nossa autorização de residência. E naquela época a gente não tinha ainda. E aí acabou que deu uma travada muito grande. E aí com isso, o que que a gente fez? A gente procurou saber, a gente ficou desesperados, né? Porque a gente demorou 2 anos ou mais, se eu não me engano, para poder monetizar o canal. E agora que conseguimos, a gente acabou fazendo o cadastro errado. E a gente descobriu, né, em contato com o Google, que era esse o problema e que para reverter isso, a gente teria que cancelar a nossa conta de pagamentos. E aí a gente cancelou a conta, criamos outra e quando fomos verificar a identidade novamente, por ter tentado muitas vezes antes, acabou dando problema, que a gente não conseguiu então dar andamento. E já faz mais de um mês que a gente está aguardando, né, o retorno agora da nova verificação de identidade por parte do Google e ainda nada. Então, a gente resolveu gravar esse vídeo para as pessoas, né, que vão ainda monetizar o canal ou que já estão nessa etapa de cadastro, para prestarem bem atenção, antes de mandar os documentos, antes de realizar o cadastro. Então, entrar em contato com o Google se tiver alguma dúvida, porque isso é uma coisa que trava muito, né? A gente não deixou de fazer os vídeos, né, para o canal. Isso não é nem discutível, a gente continuou fazendo. Porém, como os nossos vídeos não estão sendo entregues, a gente ficou um pouquinho assim de publicar e não chegar para as pessoas, entendeu? Então a gente resolveu gravar esse vídeo, né, para poder falar para vocês como não fazer isso, dar uma dica para quem está começando no YouTube ou para quem já está nessa fase. E com tudo isso, né, gente, nesse mais de um mês de desmonetização, a gente acabou se sentindo no prejuízo porque nesse tempo acabou não gerando nada de receita para o nosso canal. Não só o fato da receita, mas também assim a entrega, né, dos nossos conteúdos. A gente viu que deu uma bela diminuída, sendo que o nosso canal estava crescendo bastante, né? A gente estava super feliz que estava alcançando novas pessoas, estava ajudando também muitas pessoas que tinham dúvidas, né, sobre Portugal ou sobre morar na praia, né, que é um pouco do que a gente conta aqui. Então isso acabou atrapalhando bastante o nosso conteúdo. E também sentimos muita dificuldade, né, para entrar em contato com o Google. A gente entrava em contato, só que caía num negócio nada a ver. Muito difícil encontrar links para chat, para e-mail. Os retornos eram sempre automáticos. E depois de ver muitos vídeos, o Bruno conseguiu um chat que a gente entrou em contato para ter um prazo. Mas até o momento ainda não foi resolvido, né? A gente ainda está na mão da tecnologia, porque realmente está bem difícil. E aproveitando também, né, para agradecer a todas as mensagens que mandaram para nós no Instagram, aqui pelo YouTube também, perguntando dos vídeos. A gente leu tudo, a gente está respondendo também os comentários aos poucos, né? Não deixamos o YouTube de lado, não abandonamos o nosso canal. Isso é o que a gente quer fazer, o que a gente gosta, né? Então, continuem mandando as dúvidas de vocês aqui nos comentários. Continuem entrando em contato conosco, que a gente sempre vai estar ajudando vocês. E mudando de assunto, né? Eu vou precisar muito da ajuda de vocês agora, porque eu me formei recentemente, né, em psicoterapia. E para quem não sabe, né, eu sou formada em gestão de recursos humanos e tenho pós também em gestão estratégica de pessoas. E agora, né, com toda essa formação e também aproveitando o embalo do canal,
eu resolvi criar um canal para mim também, que é para contar um pouquinho das experiências, né, dos atendimentos e também passar um conhecimento para vocês sobre esse assunto de mente, né, de terapia, psicologia, que eu sei que muita gente gosta. Então, gente, né, como eu disse para vocês, eu vou estar precisando da ajuda de vocês, né? Já gravei um vídeo, tem um vídeo pronto para sair, porém ainda não tenho nenhum inscrito. Então, se vocês conseguirem, né, pessoas que gostam desse assunto, ir lá se inscrever, já se inscreve, que em breve tem vídeo novo no canal e com certeza terá muito mais conteúdos. Então, eu vou deixar aqui o link do meu canal na descrição do vídeo. Já vão lá, se inscreva, né, para me ajudar, porque até então não tenho nenhum inscrito. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. TV Diário Sem Fim está no ar. Gente, o Bruno já saiu. Vamos agora dar uma voltinha aqui perto do rio, porque tá um sol bem bacana e hoje tá muito frio aqui. E graças a Deus deu certo, né? Fala aí, amor. Demorou, mas deu tudo certo. A gente pagou 22 euros na assinatura de reconhecimento de firma da autorização pro João poder vir. E agora a gente vai dar prosseguimento no, nas outras papeladas. A gente pode sentar aqui? Ali, ó. Vamos sentar lá. Saímos do Correios agora e resolvemos dar uma voltinha aqui perto do rio. E olha que coisa linda que a gente viu. Gente, é a primeira vez que nós vemos, eu no caso, né? Não sei o Bruno, um cruzeiro tão perto. E pra vir de bônus ainda tem mais dois. Uma coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Gente, chegamos aqui perto, né, desse cruzeiro muito grande mesmo. Se olhando daqui, acho que não dá para perceber, mas é muito grande, mano. Muito grande. Nunca imaginei que ia ser tão grande assim de perto. E é lindo, né? Imagina o tanto de coisa que não tem dentro desse naviozão aí. Os botes salva-vida parecem uns metros, Parece um né? bote gigante. Legal pra caramba. A gente chegou aqui perto, a gente tava olhando ali, ó. Uma galera passando, bem provável que aquela turma ali vai estar entrando no cruzeiro, né? Sim, se não for nesse, não sei se vocês conseguem Não, ver. assim, ó. É Também aqui, ó. nesse? Olha lá, um monte de gente Ah, entrando que ali. legal! Top demais! Tem outros aqui na frente, ó. Mas esse eu acho que é o maior, né, amor? Aqui Esse é vai ficar maior. Olha o vários, pô. tamanho disso! Só no vídeo eu acho que vocês conseguem ter uma noção da dimensão, né?